sobre namorar, né? Namorar a Deus é algo sim, talvez para você, como funciona namorar a Deus, mas a gente entende que no namoro a gente paga mico. Você nunca pagou mico no namoro? Quem é que já pagou mico no namoro? Uma vez o meu marido alugou uma van, ele morava em Rio Pardo, eu morava em Restinga, e ele pagou uma van, só ele e o motorista, para ir me namorar em Restinga. Uma van. Ele alugou uma van, que tinha muito amor para preencher todos os bancos. Quando tu namora Deus, tu está disposto a pagar mico? Que são esses micos que a gente paga? A gente paga esses micos dizendo não, muitas vezes, a coisas que os outros falam, pecados, falhas. Quando você namora, você fica 24 horas pensando naquela pessoa. É ou não é? Hã? Vai almoçar, nem sente fome. Para começar, quando a gente namora, a gente emagrece. Por isso que é bom, às vezes, no casal, a gente voltar a namorar, para emagrecer um pouco. A gente não come mais, a gente só pensa naquela pessoa 24 horas. Eu me lembro que o meu esposo, ele me conhece desde pequeno. Ele ungiu o berço e disse, essa é minha. Eu tomo posse. Mas eu me lembro que o primeiro presente que eu pedi para ele, quando a gente começou o namoro, eu fui numa relojoaria e disse para ele, eu quero o relógio mais caro que tem. Eu queria uma prova, né? Esse cara não está interessado. Me dá esse relógio aqui. E ele olhou, mas é mais caro. Eu quero esse relógio aqui e eu também quero que você compre as alianças. Porque eu quero casar contigo. Já decidi. E nosso relacionamento com Deus, ele deve ser uma escada. Deus, ele quer que você tenha crescimento. E no namoro com Deus, você paga mico, você não tem vergonha, você está disposto a ir mais profundo em Deus. O namoro, ele serve exatamente para isso, para nós estarmos analisando o nível de profundidade que a gente quer com Deus, até chegar à estatura de você entender que você é noiva de Jesus. Aí você passa a entender que você é noiva e que noiva está sendo preparada para o casamento. Agora eu quero perguntar para os meninos aqui, para os maridos, até para a gente mulher entender um pouquinho do nível do namoro. Você noivaria com qualquer noiva? A gente chega aquela visão da noiva entrando de branco, pura, santa, o noivo lá com o coração, porque sabe que a noiva, ela se guardou. Ela entendeu o nível. Ela entendeu a fase e ela quis ir até o altar da entrega. Você não casaria com qualquer uma. Você não casaria com qualquer pessoa. Por isso tem o namoro, tem o noivado, e até você chegar à estatura do casamento, que é o nível mais profundo. É a entrega. O casamento, a Bíblia fala que nós nos tornamos uma só. Hã? Uma só? Quando você decide casar com Deus, quando você decide ter esse relacionamento mais profundo com Deus, você começa a compreender o nível de preço. E o marido, assim como Cristo, ele ama, ele se entregou
Assim, Efésios fala que os maridos devem entender isso, e assim nós também devemos entender o relacionamento que Deus quer. Assim como Cristo se entregou, assim os maridos também, assim nós também devemos entender o compromisso mais profundo no casamento com Deus. Cristo irá buscar uma noiva santa, pura, e nós estamos aqui para isso, amados, todos nós. Nós não chegamos lá ainda, mas eu quero chegar, não sei você. Hã? Não sei você, mas eu quero. Eu já decidi no meu coração, eu quero subir com ele, eu quero estar com ele, eu quero casar com ele. Vamos namorar com Deus. Vamos parar de ficar com Jesus. Vamos ficar. Vamos namorar. Vamos fazer uma peça, essa nossa posição apenas de só ficar. Você fica 24 horas, daqui a pouquinho você não fica mais. Aí o mundo te arrasta. Você é um ficante. Diga para o seu irmão: para de ficar. Diga para ele: para de ficar. Porque se Jesus voltar, você vai ficar. Quer ficar assim, podre aqui? Eu não. Eu quero estar com Jesus. Eu quero estar com ele. Até esses dias eu disse para as irmãs: se Jesus não estiver no céu, eu quero estar no céu. O motivo de eu ir para o céu é estar com ele. Se ele não estiver lá, eu não quero ficar lá. Eu quero estar com ele. Eu amo ele. Eu desejo ele. Por isso, nós devemos crescer nas nossas intimidades. Do namoro, do conhecer. O nível do namoro é o conhecer. O sondar. Você vai sondar o seu coração. Tem um momento no deserto, no namoro. Estou falando isso na questão com Deus. É ali onde não tem shopping. O deserto não falta nada. O namoro não falta nada. Só não tem proteção, né? Estou falando do relacionamento com Deus. O deserto não falta nada para nós. E gente diz assim: eu não estou passando por um deserto total. Mas se você ir profundo na palavra, no relacionamento, no deserto não falta nada, só não tem choque. Porque Deus, ele te dá roupa, ele te dá tudo. Não te falta nada. Não faltou nada para o povo. Faltou alguma coisa para o povo? Não. Só se eu estiver no shopping. Que é as suas vontades. Então, o desejo de Deus é que a gente venha crescer. Amém? E nós estamos aqui para isso. Eu estou aqui para isso. Quero ouvir, quero ajudar, quero aprender com você. Nós estamos numa grande escola. Amém? O Espírito Santo é nosso professor. Ele vai nos guiar, ele vai nos... Me lembro que uma vez eu namorava a Deus todo dia de madrugada. Eu gosto de ficar depois da meia-noite, para mim não tem sono. Meu sono é a partir das 7 da manhã. Eu me lembro que eu escrevi um recadinho para Jesus e deixei na janela do quarto onde eu orava e disse assim. Eu tenho anotado lá, disse assim: Jesus, quero te amar de todo o meu coração, mas alguma coisa está acontecendo porque não consigo entender a profundidade. Então, por favor, me responda, porque eu quero dançar contigo nas nações. E deixei na janela desse quarto, onde eu morava, onde eu namorava. Quero crescer mais. Eu me lembro que naquela noite eu sonhei com Jesus, não vi o seu rosto, mas eu sonhei. Ele estava com uma calça de brim clara, uma camisa azul clara, e ele estava aspirando o meu quarto. E eu vi que o meu quarto estava muito bagunçado. E existia uma luz muito grande, eu não
conseguia ver o rosto de Jesus. E ele tirou do bolso o bilhetinho, porque eu perguntei para ele naquele bilhete: qual era o pecado? O que estava me atrapalhando no meu relacionamento com ele? E ele tirou o papel e ele estava escrito: isso aqui deve ser para mim. Isso não é diferente com você. Quando você decide ser sincero com Deus, que nível de relacionamento você quer ter com Ele? Jesus, Ele é um cara, um cara. Ele tem palavras simples, Ele tem um coração maravilhoso, Ele tem o desejo de revelar a cada um de nós o seu coração e o coração do Pai. Por isso, escreva como o nosso pai, o profeta, falou aqui. Se você tem dificuldade de falar com Deus, se você acha que você não sabe orar, escreva. Faça o seu diário com Deus. Faça o seu diário. Eu tenho certeza, Davi escrevia. Ele tinha o diário dele com Deus. Bem, uma coisa que você nota no seu diário com Deus: quando você observar as últimas, os seus últimos parágrafos da sua escrita, você vai ler depois e vai ver que não é você que está escrevendo, é o Espírito Santo. Porque Davi começava assim: me diz a minha alma ao Senhor. Tem um salmo lá que Davi diz que ele está muito depressivo, ele expressa: por que te abates? Não sei se você já leu. Por que te abates, ó minha alma? Sabe? Ele estava depressivo, ele não estava num dia bom não para orar, para namorar a Deus, mas ele foi ali e disse: oh, minha alma, por que te abates? Por que isso? Quando você termina de ler esse salmo, você vai ver que o Espírito Santo já começa a responder. Deus já começa a responder a Davi. E é assim o nosso amém. Todo o nosso namoro com Deus é gostoso demais. E nós não podemos perder a oportunidade, depois de casado, depois de que você já teve experiências mais profundas com Deus. A gente casado aqui, quantos casados temos aqui? A gente precisa namorar, sabia? Você precisa namorar. Você que tem filho, eu não tenho filho ainda. Mas às vezes é bom deixar na casa de alguém e sair lá caminhando. Eu e meu marido namoramos em Restinga. De noite a gente sai para caminhar na cidade. E tem aquela conversa que durante o dia a gente não consegue ter. Para falar daquela palavra que doeu durante o dia: amor, você foi duro comigo, você falou aquilo, desculpa, amor, não tinha lembrado. Sabe aquela conversinha que não dá para ter perto dos filhos? Aquela conversinha que não dá para ter dentro de casa, porque a televisão, é o telefone, a internet, é isso e aquilo. Tudo quer separar o seu namoro. E nem o pai, o profeta, falou aqui: nós temos que escolher um lugar para namorar com Deus. E quando você sai para namorar, nada pode me dizer: desculpa, eu estou, meu marido está fazendo isso na casa. Amém, amados? Deus abençoe.